equipe do DF Alerta acompanha um flagrante do GTA, Grupo Tático Ambiental. Eles queriam deter quatro elementos, uma grande quantidade de maconha, no centro de Águas Claras, na rua 18 Norte. Os policiais militares do GTA estavam saindo da base deles, que fica dentro do Parque de Águas Claras, quando receberam uma denúncia de que elementos que estavam neste veículo branco, um Fiat Argo e uma Saveiro, estariam em atitude suspeita e provavelmente traficando droga. Os policiais, então, foram, em um breve acompanhamento, conseguiram identificar os carros e, na hora da abordagem, acharam dentro desse Argo branco uma grande quantidade de maconha. Feita a abordagem à busca pessoal, nada de ilícito foi encontrado em posse dos indivíduos. Ao revistar os seus veículos, as equipes conseguiram localizar dois tabletes de substância esverdeada aparentando ser maconha dentro do Fiat Argo, aproximadamente R$ 1.300 e mais algumas substâncias aparentando ser skunk e haxixe. Os elementos foram trazidos aqui à 21ª Delegacia de Polícia, onde dois foram autuados por tráfico de drogas e dois vão assinar apenas como testemunhas. Os dois presos são Caleb Augusto Gomes Cruz e Fábio Falu Cacheta. Além da droga, os policiais também apreenderam dinheiro, uma faca e os celulares dos indivíduos que estavam comercializando droga lá em Águas Claras. DF Alerta, a verdade na lata.